Salve, salve, meus amigos! Deixem o like neste vídeo, inscrevam-se no canal Placar TV, principalmente você, torcedor rubro-negro, que está feliz com a classificação do seu time para as quartas de final da Copa do Brasil com a vitória por 2-0 sobre o Fluminense. O jogo não foi dos melhores, mas o Flamengo fez por merecer o resultado. Atacou mais, sobretudo no segundo tempo. Veja, tudo começa no primeiro tempo com o gol do Arrascaeta, né? O Arrascaeta fazendo um gol de cabeça numa jogada ensaiada, que aliás foi muito parecida com a do gol do Davi Luiz contra o Bahia jogando na Fonte Nova, ou seja, uma fatiada de bola, nesse caso do Gerson, cabeceia do Fabrício Bruno para o Arrascaeta complementar para o gol. O Flamengo baixa suas linhas, permite dar a bola ao Fluminense, mas não permite que a equipe tricolor machuque o adversário, né? Foi aquele famoso time arame liso. Na segunda etapa, o Flamengo volta. Logo depois, o Jorge Sampaoli desfaz o seu esquema com três zagueiros, tira o Léo Pereira, coloca o Everton Ribeiro. E aí as duas equipes sentiram bastante fisicamente, mas o Flamengo teve o contra-ataque à sua disposição. Tanto que quase marca por duas, três vezes. Teve até uma jogada que o Gerson recebe uma bola num erro de passe do Ganso, chuta para a grande defesa do Fábio, Everton Cebolinha manda na trave, Gabigol perde gol. Enfim, foi o Flamengo que soube se adaptar às circunstâncias e chegou ao seu segundo gol no finalzinho com o Gabigol finalmente balançando as redes com bola rolando. Já no outro jogo da noite, o São Paulo passou um sufoco danado, venceu o Sport por 1-0, tomou a virada por 3-1 no tempo normal, com três gols, aliás, de zagueiro, dois do Sabino, um do Alisson. O jogo foi para os pênaltis, uma vez que o São Paulo havia vencido na Ilha do Retiro por 2-0, mas aí o melhor jogador do Sport, Luciano Juba, desperdiçou a cobrança dele, ironicamente, o São Paulo, no susto, na derrota do time comandado por Dorival Júnior, acaba se classificando. Saudações, até a próxima e tchau, tchau.